bem-vindos ao Cinema Português em Movimento. É uma iniciativa do ICA, do Instituto de Cinema e de Audiovisual, em parceria com as câmaras municipais, com as juntas de freguesia. E esta noite estamos aqui para passar um filme produzido pela Fado, realizado por Luís Valgonteles, que se chama .com, que é uma história muito engraçada, que se passa numa vila no norte de Portugal e que tenho aqui uns filmes portugueses para que veja. Eu quero agradecer a esta equipe que nos trouxe até nós este belo filme que vamos continuar a ver. Quero agradecer também à Câmara Municipal, porque foi da parte da Câmara Municipal que tivemos a presença deste filme. Quero agradecer a todos vós, a presença de todos vós. E a todos muito obrigado por terem vindo e esperamos uma nova oportunidade de nos vermos outra vez.